Oh, que foi? Nada? Como nada, mano? O que vai fazer? Vai ter que continuar chamando, mano. Pra onde você vai? Vai, vai pra cima, vai pra cima. Vê qualquer canto aí, mano. Vai chamando. Noivo! Aparece aí! Você tá aqui? Ei! Vamos, velho! Aparece! Vai, velho! Ei! Cadê o Lucas? Cadê? Que seu! Liberta ele! A gente fez tudo isso, a gente veio até aqui, arriscou a nossa vida pra tentar te ajudar, e é assim que você faz, velho? Tá, você não quer ajuda, então liberta ele que a gente vai embora daqui, a gente não volta mais aqui. Que seu, velho? Não tem nada seu aqui, não era nem pra você estar aqui. Vai libertar ele? Você não vai libertar ele? Precisa do quê? Ei, precisa do quê? Carlão, pra cá, Carlão! Precisa do quê? Carlão! Foi na sua direção, Carlão! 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 Cadê você? Carlão! Não. O que foi? Nossa. Ei! O que é? Levanta. Tenta encostar. Consegue levantar? O que foi? O que ele fez? Ele tá maltratando o Lucas, né? Ele tá o quê? Ele tá maltratando o Lucas. Como você sabe, Carlão? Ele me mostrou isso. Como que ele fez isso, Carlos? Ele tava comigo, mano. Como que ele... Que você tá... Você tá bem, velho? Carlão. Mano, ele tá maltratando o Lucas. O que que a gente vai fazer? Tem que ir atrás dele. Mas aonde? Você viu o local que ele tá? Não vi, né? Nossa, o Lucas tá muito chato. Ok. Tem que dar um jeito, vamos ir atrás dele. Você ouviu? Pega as coisas aí, você tá bem? Dá pra continuar? Vamos. Mano, a gente tinha que saber na onde, velho, que ele tava. Carlão, ele tá aqui! Ei! Aqui, ele tava aqui! Ei! Carlos! Ei, espera! Banheiro! Ei! Carlão, tem alguma coisa aqui, velho. Mano, tem alguma passagem, alguma coisa aqui, mano. Ele veio aqui e sumiu, velho. Ei. O que aconteceu, mano? Não brinca não, velho. Você tá bem? Carlos, você tá bem, mano? Fala comigo, caramba. Eu liberto seu Então liberta, ainda vai sair daqui, eu juro. A gente vai embora. Mas você tem que jogar um jogo comigo. Que jogo? Que jogo? Eu
Tá. Eu tenho que ganhar pra você libertar ele? Se você ganhar, eu liberto ele. Mas se você perder, eu fico com um dos três. Como assim? Tá. Tá, tá, tá. Tá, eu aceito. E agora? Pedra, papel, tesoura. Não, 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 não. Não. Não, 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 não. Vai, pedra, papel, tesoura. Ai, meu Deus. Me matou, me matou. Pedra, papel, tesoura. Carlos, vem. Carlos. Carlos. Ô, Lucas. É o Lucas, vai ajudar ele. Vai ajudar ele que eu vou pegar. Eu vou atrás desse noivo, velho. Vai ajudar ele. Lucas, tá bem? Carlos, ele tá aqui. Carlos. Não, não. Não, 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 não. Galera! Carlão! Lucas! Galera aqui! Deixa eu sair de lá, velho. Você não tá escutando a folha? Ai, meu Deus do céu. Não tá escutando eu chamar, velho. Não, eu escutou você chamar. Meu Deus, mano, como não? Você tá bem? Nossa. O que foi? Oh, gente, eu vi, cara. Eu vi tudo. Você viu eu tudo vi, que... Eu vi, mano. Eu vi a verdade, mano. O que aconteceu com o noivo. Consegue explicar, velho? O noivo, mano. Ele não vem aqui, né, velho? Ele não quis deixar eu sair dali, mano. Ele tava pra fora do salão, mano, andando. Ele é muito forte, mano. Ele é muito forte. É o espírito mais forte que tem aqui. Mano, na hora que eu saí assim, do meu corpo, não te vê, mano. Eu toquei em você. Toquei no Carlão. Olha lá, foi aquela hora que eu falei. Eu falei que eu senti alguma coisa relando em mim. Começou a esfriar demais, velho. Só que eu não conseguia me comunicar, mano. Eu tentava fazer de tudo pra me comunicar, mas não conseguia, mano. Não saía. Você escutava, gente? Eu escutava vocês normal. Tá, ainda bem que eu falei. Você escutou eu falando que. Sei. Que a gente não tava. Não sabia se era o C, mas a gente não tava escutando nada. Aí eu tentei me comunicar. Falei, sim, sou eu. Eu orei eu. Não, não. Não, eu tentei, mano. Não, não saí. Nada, nada, nada. Não escutamos nada. Eu senti, mano. Você relar em mim. E o gelo, velho. O frio que tava. O local começou a esfriar, mano. Acho que foi a hora que eu tentei, tipo, o máximo da minha força.
esforço pra poder falar, não consegui, talvez tenha sido isso, Gilo. Nossa, ouviu passo, ouviu os passos? Mano, eu ouvi tanta coisa ali, Lucas, mas passo, que hora você fala? Eu comecei a pisar, mano, do lado de vocês ali pra chamar a atenção. Não. Comecei a pisar, mano. Não, aí não. Mano, tem mais de 100 espíritos lá dentro. Muito, muito, carregadíssimo, mano, muito, muito. E o noivo, mano, ele é tão forte, mano, que ele condena todos eles. Tipo assim, ele faz com que esses espíritos, eles joguem com ele, entendeu? Esses, todos eles, os 100, mano, um monte, mas tem muito, tem mais de 100, eu acho. Tipo assim, tudo espírito antigo, atormentado, que tá aí, mano. Tá tudo preso. Tudo preso por conta dele. Ele faz isso de propósito, entendeu? Ele meio que joga com as almas, mano, com as almas atormentadas. E é isso aí, mano. Isso aí que ele quer. Ele não é nem um espírito do bem, nada não. Ele é um ser do mal, que tá aqui pra fazer o mal, tanto pra mim, pra você, pra qualquer espírito, entendeu? O negócio dele é torturar a alma, mano. Meu Deus, você lembra de alguma coisa você jogando comigo? Não, jogando o quê? Ah lá, tô... Mano, você ficou possuído, nós foi no banheiro ali, mano. Ele do nada, o cara ficou possuído, ficou parado e ele falou que queria jogar comigo. Se eu ganhasse, ele libertava você. Se eu perdesse, mano, nós três era dele, a alma de nós três era dele. Só que eu ganhei. Só que ele veio pra cima de mim, do mesmo. Eu ganhei, eu não, não, empatou. A gente empatou e mesmo assim ele veio pra cima de mim, mano. Aí foi quando eu falei pra ele sair, falei, fora que ele saiu do corpo do Carlos e o Carlos e o C gritou, mano. Cara, tá muito confuso isso aí, mano. Tá muito confuso. Não, mas você tá bem? Você tá assistindo alguma coisa diferente agora? Não. Mano, olha isso daí, velho. Eu não tô entendendo mais nada, mano. Vamos sair daqui. Bom, vamos sair daqui. Depois nós conversa certinho. Porque aqui não adianta a gente vir tentar comunicação mais não, mano. A gente tem que vir pra acabar com ele, velho. Acabar. Não tem... Não tem. A gente tentou várias e várias vezes. Não dá certo, mano. Ele não escuta. Caçadores das sombras que vai te caçar. Se nossa equipe pegar ela não falha, aperta o gatilho pra salvar os nós. Se é tropa CS, temos medo de nada. Aqui na caçada só tem lenda rara. Tudo equipe, proteção é dobrada. Só tem pitbull, os moleques de raça. Tamo de combi, lendas atrás do perigo. Camisa CS, tadinho na cintura. Fomos na mata, caçamos a bruxa. Passando voado na noiva fantasma. Sentamos o dedo e não ligamos pra nada.